Pronto, pessoal, então iniciamos aqui agora nossa aula de hoje, nossa aula de sábado. E hoje com um tema muito bacana, né? A gente vai falar como monetizar no TikTok. Deixa eu pegar aqui, Iverson, o login para mandar para o pessoal. E hoje eu estou chamando aqui, convidando aqui o Iverson para a gente conversar um pouquinho, né, sobre essas formas de fazer a monetização no TikTok, né, Iverson? Então, Iverson, por enquanto que eu vou mandando aqui para a galera, avisando a galera, faz aí uma breve apresentação de quem é o Iverson, para a gente poder já iniciar, tá? Fala, pessoal, muito bom dia. Eu me chamo Iverson Iorio, sou criador do Instagram, lá no Instagram, aí é demais. Sou criador no Instagram e criador de conteúdo também no TikTok. Eu e o Walter, nós temos um projeto juntos, né, que é o curso TikTok Autoridade, onde a gente ensina as pessoas, justamente, esse é um dos pontos que a gente ensina as pessoas, que é como monetizar lá dentro do TikTok. É uma coisa que eu já faço, é uma coisa que o Walter já faz, e é uma coisa que muita gente duvida que é possível fazer ainda, né? Mas quem está duvidando que é possível monetizar lá dentro do TikTok está perdendo dinheiro. Então, hoje a gente vai falar um pouquinho sobre esse assunto aqui, que é muito massa, um assunto que quebra muitos paradigmas aí do pessoal, e a gente vai colocar na cabeça de vocês que sim, é possível ganhar dinheiro com o TikTok. Se você não está lá ainda, se você não está ganhando dinheiro ainda, você está perdendo tempo, certo? Então a gente separou alguns pontos legais aqui, vários tipos, não é só um tipo de monetização, são vários tipos de monetização. Eu e o Walter, nós monetizamos de várias formas, né? Você tem que abrir o leque, acho que não só no TikTok, né, Walter? Mas em todas as redes, você tem que abrir o leque para monetizar de várias formas possíveis. As redes sociais estão aí para isso, para ajudar a gente, e o TikTok é uma delas. Tu tá com o link aí, Walter? Tô, eu acabei de compartilhar aqui agora nos grupos. Viu aí? Pronto. Vivi. Vou compartilhar também com a galera aqui. Compartilhar com a galera, o pessoal tá esperando também, o pessoal lá no Instagram. Exato, mas a gente vai a galera ver também, né? Participar aqui da aula da gente. E é isso, como o Iverson falou, pessoal. Então a gente vai começar a falar um pouquinho aqui agora disso de monetização do TikTok. Né? O TikTok aí é uma rede já que muitas pessoas falam que é uma rede nova. Ela não é tão nova assim, né? Mas no Brasil ela começou a bombar, começou realmente a ter uma grande audiência, né? A galera se inscrevendo no TikTok, começou a ter um grande crescimento. Tanto é que o TikTok no ano passado bateu recorde atrás de recordes da rede social com maior número de downloads. E hoje ela é também a rede social que tem o maior número de downloads até o momento. Não é a rede que tem mais números ativos, mais usuários ativos. Mas ainda, a rede social, né? Que tem o maior número de downloads. Ainda, porque esse ano ele vai ter, tem, né, isso, uma perspectiva de chegar ao seu primeiro 1 bilhão de usuários ativos, né? Isso. 1 bilhão e 200, né? Vai ultrapassar a casa do bilhão que hoje tem o Facebook, tem o Instagram, né? Que são redes que já atingiram o seu bilhão aí de usuários ativos. Então, o TikTok, né, ele tem sido realmente uma rede que tem incomodado muita gente, foi inclusive o próprio Instagram. O TikTok está incomodando o Instagram. O TikTok está atrapalhando as estratégias do Instagram. Tanto é que existe hoje uma grande guerra entre o Instagram e o TikTok. E os dois ficam naquela competição de ver quem é que vai fazer recursos, quem é que vai fazer outras atualizações, inovações também. E o que tem acontecido muito, Iverson, também... Justamente, aí eu já queria que a gente já puxasse também esse ponto aqui, né? É justamente com os criadores de conteúdo. A gente vê muito assim, logo no começo, logo no ano passado, no segundo semestre do ano passado, a gente viu que vários criadores de conteúdo do TikTok começaram a migrar para o YouTube, porque o TikTok não tinha uma política clara ainda de monetização. Até hoje ainda não tem, algumas coisas não tem. Aí o Instagram foi lá e viu essa galera indo para o YouTube, viu assim, poxa, tem uma oportunidade que eu possa aqui atuar. Aí pegou, fez o seguinte: eu vou então agora criar um programa, não, um programa para criadores de conteúdo. Aí o Facebook, né, o Instagram começou a investir uma grana aí milionária para que pudesse investir nesse criador de conteúdo e fazer vídeo no Reels em vez de vídeo no TikTok, né?
E daí o TikTok também veio se movendo, e esse ano ele lançou a sua plataforma de e-commerce nos Estados Unidos, no Canadá, né? Aí dá uma explicada também, Silvio, assim, como é que tá essa monetização aí do TikTok, o que é que a galera tem falado, quais são os planos, né? O que acontece, né? A gente vê as outras redes sociais aí se movimentando, o YouTube já faz isso há um tempo, né? A questão de monetização de criadores, o Instagram também está se movimentando. E aí o TikTok já lançou lá fora, né? Já tem monetização por visualização de vídeo lá fora para criadores de conteúdo. Aqui no Brasil ainda não tem, mas espera-se que chegue esse ano. É, o TikTok está se movimentando para isso, já existem equipes trabalhando, né, para isso, mas ainda não há uma previsão, infelizmente não há uma previsão para monetização de visualização, tá? Isso é outra coisa. Tem outras formas de monetizar, a gente vai falar sobre elas hoje, mas monetização de visualização de vídeo ainda não está rolando. Então, isso aí é uma coisa até boa para falar, Walter, porque existem muitos boatos, né? Muitas mentiras que o pessoal cria conteúdo, principalmente na isso, dentro do TikTok. Isso, explica isso. Principalmente dentro do TikTok, o pessoal cria conteúdo e fala sobre, mas está liberada a monetização de vídeo dentro do TikTok. Não está, é mentira. Né? Então, a gente precisa também, além de consumir conteúdo, escolher de quem a gente consome. Né? Porque, às vezes, a gente está escutando um criador desse que fala que já está monetizando, ele está falando uma mentira para engajar o vídeo dele. Então, muito cuidado com o conteúdo que vocês consomem na rede social também. Não existe. Se alguém falar que existe monetização no TikTok hoje por visualização de vídeo, é mentira. Aqui no Brasil não existe. Tá para chegar, mas não chegou ainda. E quando chegar, nós seremos os primeiros a falar sobre isso, né, Walter? É, porque o pessoal, eles fazem assim, né? Como você mesmo falou, eles criam um vídeo, né, lá no TikTok, falando assim, monetize, como monetizar, tá chegando aí a Michelle, o Bruno Tinoco, e aí, cara, é uma aula assim, sem programação, né, Iverson, um conteúdo muito relevante, tá? Então, galera, compartilha o link aí com outras pessoas também, pra gente falar uma coisa que... um tema aqui que é bem interessante. Então, assim, a gente tem visto que realmente tem muita gente, né, Iverson, postar conteúdos no TikTok, dizer assim, monetização do TikTok. Aí o que a galera fala assim, vai lá no seu perfil, ative as configurações, porque você faz essa ativação das configurações, o seu vídeo vai ficar, vai lá no seu vídeo, ative também. Então, isso daí é simplesmente uma configuração, mas não quer dizer que você vai monetizar. Aí, Iverson, uma coisa que eu tenho visto também assim, que como a galera tá doida lá no TikTok para monetizar, sabendo como é que eles podem poder vender seus vídeos, a gente começa a fazer isso para poder pegar essa galera para justamente engajar. Só que muitas pessoas não entendem, pensa que só fazer isso de ativar lá um videozinho no seu perfil para monetização, pensa que vai começar a ganhar dinheiro, não. E não é muito bem assim. Oi, Iverson. Mas existe hoje uma forma de monetizar o TikTok, que já está liberada para todo mundo, não é isso? Nas lives? Isso, existem algumas formas, né? Deixa eu só. Posso compartilhar aqui, Igor? Compartilha aí. Olha aqui só um mapazinho. Uhum. Para falar sobre algumas formas aqui de monetizar, né? Monetização. Isso apareceu aí? Apareceu. Né? Deixa eu explodir aqui na tela para ficar melhor. Não, vai deixar assim. Eu vou. Assim dá? Pronto. A gente tem, primeira forma de monetização, né? Convidando amigos. TikTok, ele vai te dar um códigozinho para você pegar esse código, enviar para o seu amigo baixa o TikTok, coloca o teu código e aí você já ganha, deixa eu ver aqui quanto é, R$10. R$10 por convite, né? R$10. R$10 por convite, certo? E aí, o que acontece mais? Que é por convite, tá? Por convite. É até legal, né? Até um valor legal. É legal. Na verdade, ainda tem outras coisas aqui, ó. Que é, quando o amigo... ele usa o código de referência, você ganha R$2, certo?
reais, quando ele usa o código. Quando o amigo assiste no TikTok por 3 dias, assiste vídeos por 3 dias, você ganha mais R$2. Certo? Quando ele assiste a vídeos no TikTok por 6 dias consecutivos, você ganha mais R$4. Certo? E quando o amigo assiste por 10 dias, você ganha mais R$8. Beleza? Então, ó, esse aqui é legal. É legal. Mas, para você ganhar bem, você precisa ser um influenciador, né, Walter? Para você enviar seu código para muitas pessoas. Por exemplo, a galera, no início do TikTok, a galera fez muito isso lá no Instagram. Os grandes influenciadores, né? Faziam stories. Ah, vai lá no TikTok, usa o meu código e tal. E aí, grandes influenciadores, lógico, que ganham muito, porque eles falam com um monte de gente, né? Então, se você fala para uma pessoa, duas pessoas, enfim, é mais difícil. É uma monetização legal? É. Dá para ganhar alguma coisa? Dá. Mas um dia a fonte esgota, né? Não dá para depender só disso, porque a fonte vai esgotar em algum momento. Então, ó, o Bruno falando, ó, semelhante ao Kawaii. É, exatamente. Semelhante ao Kawaii, tá, Bruno? E aí, o que acontece? É isso que a gente tá falando. Num momento, vai esgotar. Em algum momento. E aí, muita gente entra com essa ideia, né? De ganhar dinheiro. Meu Deus, vou ganhar dinheiro no TikTok, tal, tal. Como é que faz para ganhar dinheiro? Aí vai lá por indicação. Só que a pessoa ganha um dia, ganha um mês, depois acabou. Não consegue mais ganhar mais. Então, não é uma boa forma de monetização, tá? É uma forma de monetização? É. Mas não é uma boa forma de monetização, né? Isso, Walter? Exatamente. Porque, assim, o que eu vejo de muita dificuldade também, é semelhante ao Kawaii, mesmo, como eu falei, vejo muita dificuldade, porque a galera que está começando agora, né, isso, a gente tem até um treinamento que fala também sobre isso, TikTok Autoridade, e a gente deixa muito claro esse pessoal também, que gente, não foquem apenas, tem vários pontos, não foquem apenas no TikTok, divulgue o seu vídeo no TikTok, como o Iverson acabou de fazer também, ele vai explicar para vocês também, né, a transição entre o TikTok e outra rede também, que daqui a pouco a gente fala com vocês sobre isso também. Mas, assim, a gente também tem que aprender, além disso, Iverson, eu acho que além de o viralizar, além do o monetizar, existem as técnicas, as formas como fazer, né? Então, até você fazer a viralização, existe um caminho para você percorrer. Aí eu acho que isso é um dos pontos mais importantes também, porque não adianta você querer entrar na plataforma para poder monetizar, você quer viralizar, mas se nem utilizar algumas técnicas básicas, saber o que é transição, saber o que é dueto, saber o que é, como ver hashtag, como acompanhar as músicas, como fazer a descrição da tua biografia, nem se você faz. Então, eu acho que é assim, pessoal. Eu acho que é muito aquela empresa que também está no Instagram. Ela entra no Instagram, quer vender, mas não sabe tirar foto direito, não sabe postar, não sabe usar a biografia. Tem base muito nenhuma. Tem base nenhuma. Aí começa a errar, né? Não tem base nenhuma, não tem nicho, não sabe para que público fala, não sabe de nada. E aí é errado, não tem jeito. Aí é conta de matemática. Não dá certo. Não dá certo. Não funciona, certo? Então, esse é um primeiro modelo de monetização, convidando pessoas, né? E a interação dessas pessoas dentro da plataforma. O segundo modelo é de live, né, Walter? Esse é um modelo legal também, certo? Só que não é um modelo que converte tanto assim, né? Pelo menos não para todo mundo. Algumas pessoas conseguem tirar uma grana massa com live. E tá tudo bem, massa demais. Mas a grande maioria das pessoas não consegue. Por exemplo, de live, desse tempo todo que eu tô dentro do TikTok, mais de um ano, acho que eu tirei R$300 de live. Uhum. E olha que tu tem um perfil com quanto, Ives, hoje, atualizando? 444 mil seguidores. É, 444. E quatro. Então assim, né, Iverson? Olha, deixa eu fazer um adendo nisso que o Iverson tá falando. A nossa aula aqui hoje é sobre monetização TikTok, mas a gente sempre gosta de fazer também uma comparação com outras, uma transição, né? Olha, o Instagram, né, Iverson? Agora que o Instagram lançou aqui no Brasil a monetização também nas lives.
Iverson, aí o que foi que eu notei também? É a mesma proposta do... Aqui a gente pode falar aberto, né? A gente fala, aqui a gente pode falar aberto. Aqui é neutra, é zona neutra. É zona neutra, é zona neutra. É. Aí uma coisa que eu vi notando é que assim... se a gente for parar para ver, a forma de você monetizar no Instagram é a mesma coisa que no TikTok. Só que a forma de cobrança, a forma de recebimento é que é diferente. Enquanto o TikTok você ganha por presente, né, Iverson? Por exemplo, tá fazendo uma live e as pessoas dão um café para você, dão um iate. Eu tô devendo um iate para Iverson há mais tempo já. Dão um iate. Aí você, Iverson, vai acumulando isso e depois saca. Já no Instagram, essa live, você faz e o pessoal já compra um selo para você que é em dólar, né? Que esse selo é em dólar e você troca para real depois. Então, já existe a monetização nas lives, né? Nos dois. Só que como o Iverson está falando, eu também acho muito isso, que ainda é muito pouco. Não é uma forma mais estratégica possível de você ganhar dinheiro bem com a live. Então, o Iverson, por exemplo, citou aqui duas formas já. De você ganhar dinheiro fazendo indicações e você fazer... ganhar dinheiro fazendo lives. Então, qual é o melhor? Não existe o melhor, existe os dois. Eu acredito que se você quiser começar a utilizar as formas de mecanismo de monetização que o TikTok tem hoje, é assim. Amanhã vai ser de outra forma, que a gente vai comentar daqui a pouquinho também, mas hoje é assim mesmo, né, Iverson? Isso, exatamente. Então, o que que acontece, né? É como eu estava falando, não é uma coisa que você vai ganhar rios de dinheiro. Tem gente que ganha, e aí a gente não pode negar, tem gente que ganha muito. Mas é complicado, tem um certo tipo de live que dá, mas esse certo tipo de live também não é ideal para você fazer, que é uma live de troca de seguidores. Live de troca de seguidores rola muita doação de presente, mas não é legal para fazer. Por quê? Porque isso pode derrubar a tua conta lá dentro. Então não vale a pena, né? O custo-benefício não vale a pena. Então, na live, as pessoas te doam presentes. Esses presentes são comprados com moedas do TikTok. Essas moedas são compradas com dinheiro real, certo? E você recebe esses presentes em dólar. Em dólar, certo? Esse presente vai entrar na tua conta e você solicita o saque. Simples. Simples assim. Solicita o saque, é fácil de retirar essa grana, eu já fiz, né? Então é muito fácil de retirar essa grana. E você, o mínimo que você pode tirar são 10 dólares, tá? É o mínimo que você pode tirar. Se você tem menos que isso, no seu saldo você não pode retirar. Já lá no Instagram são 100 dólares o mínimo para você retirar. 100? 100 dólares. Nossa Senhora! E não, chegar... e não é acumulativo, não. É mensal. Sério? Isso eu não sabia, não. E outra coisa, lembra que a gente tava fazendo uma live lá ontem? E aí, rapaz, eu achei meio assim, meio que não sei, mas vamos ver no cuidado, né? Eles pegam a metade do valor que você recebe da live, da como é? O pessoal compra teu selo na live e eles pegam a metade pra eles. É aquela coisa, né, velho? A rede é dele, ele faz o que a gente quiser e você tem que ir na onda, pô. Quase uma ditadura. Você tem que jogar, tem que dançar conforme a música, né? Eu acho que TikTok não tem isso. Metade, pô. Metade, velho, né? Lá no TikTok só zerou no fim do ano. No fim do ano zerou, né? Eles até orientaram todo mundo, tem que tirar até 31 de dezembro, porque depois vai zerar. Beleza. Mas parece que a duração é até o fim do ano, né? Se repetir como foi no ano passado. Então esse é o funcionamento da questão da doação de presentes. Tem uma galera lá que se dizem que são patrocinadores, eles entram nas lives, eles doam presentes nas lives, é legal também. Se você tiver contato lá, se você conseguir entregar valor para os patrocinadores, é bom para você, porque o pessoal vai estar sempre na tua live, vai estar sempre doando para você também, certo? Ô, Iverson, antes de tu passar ali teu ponto de parceria com marca, uma coisa que eu observo muito também no TikTok, que isso não tem em outra rede, inclusive como no Instagram, são jogos. Então, lá quando você vai na lupinha do TikTok, lá em cima tem algumas músicas, as trends do momento, quer dizer. Mas só que em cima das trends, ele mostra alguns joguinhos que estão tendo no momento. E esses joguinhos, às vezes, tem premiações em real. Em real. Aí, às vezes, outro falta isso. Então, você produzir vídeo, né? Tu já participou de algum disso também? Já participei. Tem um que é de indicação, tem um que é para postar vídeo em aplicativo vizinho, né? De vez em quando eles lançam umas campanhas.
umas campanhas legais também para monetização. É, tu quer falar sobre Live Shop, Walter? Que é outro modelo que funciona muito também? Puxa, pronto, pode puxar. Ó, Live Shop, pessoal, seguinte. Live Shop nada mais é do que você vender dentro da live. Dentro da sua live. Beleza? O que, que não pode? Trocar serviços ou produtos por moedas. Uhum. Não pode, tá? Mas nada impede de você entregar conteúdo, certo? Entregar conteúdo, conteúdo de valor na sua live e fazer CTA, que é chamada para ação de venda. Isso. Beleza? Então eu faço isso lá dentro. Eu abro live, entrego conteúdo e aí eu vendo curso, vendo e-book dentro da live e funciona muito. É um momento que você pode utilizar ali para vender. Você entrega valor. Depois você usa o CTA de venda para o pessoal. É, isso funciona demais. Tem um cliente que faz isso também. Ele vende consulta na live dele. Então, a live dele é uma forma de conversão para consultas. Então, a pessoa vê lá ele produzindo conteúdo todos os dias e tal. Aí, a pessoa tem a chance de conversar com ele na live, porque a live é isso, né? Conexão com o público, é a chance de você conversar com o seu público. Na live, ele vai lá e manda CTA, manda chamada para ação, que é a chamada para ação de venda. Ó, quer marcar uma consulta? Quer marcar uma consulta? Vai lá no meu link da bio e me chama no WhatsApp. Então, Live Shop é isso, tá? Live Shop é isso. Oi, Iverson. Olha a pergunta do Aldair. Quanto que o TikTok paga? O valor integral nas doações. Fala aí, seus preços. Cara, não sei. Tu me pegou agora. Tá, não sei. Não, né? Essa conversão, eu não sei. Mas é bem próximo do Instagram ali também. É. A metadinha, É assim, o pessoal doa para você, né, isso? Você não vê o valor. Por exemplo, o Iverson doaram para ele agora um café. Doou para você agora um café, Aldair. Você tá na live e doou para você. O feito que você fez ontem, Aldair, lá na live da gente, não tem? Você não comprou um selo? Só que lá no Instagram ele mostra o valor do selo. Já isso. No TikTok, não. No TikTok ele diz assim, Aldair comprou um café. Né, isso. Mas ele isso. Não mostra o valor. Você tem um saldo na sua conta de X, mas ele não mostra a conversão de cada um, né, Iverson? Não mostra. Porque, ó, o que que acontece? Lá, você compra o dinheiro do TikTok. O dinheiro do TikTok são essas moedas aqui, ó. Então, vamos lá. O Sheldon tá querendo entrar na live, né, Sheldon? 70 moedas, elas custam R$3,99. 70 moedas. Aí, vamos ter que 350. Isso é a pessoa que compra, né, Iverson? É, rapidinho, peraí, Iverson. Aldair, o que o Iverson tá mostrando é o seguinte, vê só. Isso que ele tá mostrando agora, 70 moedas, R$3,99, é você que compra. Você paga, você compra, né? Aí, digam isso, olha ali, ó, olha ali, pronto. Aí você que tá numa live, aí você doa, né, Iverson? Aí isso. O criador de conteúdo ganha o presente, mas não ganha o valor de por cada conversão. Você que tá numa live... Você vai ter lá... Por exemplo, enviar um café custa uma moeda, certo? Uhum. Então você pega ali, 70 moedas custam R$3,99. Uma moeda vai custar quanto? Entendeu? Então é pouco, não é muito, certo? E ainda faz a divisão com o TikTok, né? Então existem presentes que são grandes presentes, por exemplo, o iate, né? 7.499 moedas no iate. Aí já entra um dinheiro legal para você. Entra um. Tu já recebeu algum iate? Não, iate eu nunca recebi. Né? Iate eu nunca recebi, não. Aí quando o Wilson tá lá, eu falo, pessoal, dou iate para ele, dou iate. Aí o iate já é uma grana boa, entendeu? É. Mas geralmente é esses mais pingados, né? Essas coisas mais pingadas. Então, ó. Essa aqui é melhor até do que presente, tá? Para você ganhar o grana no TikTok, é Live Shop. Exatamente. Beleza? Live Shop é muito bom para você fazer isso, para vender dentro da sua live, certo? Agora sim, entrega conteúdo antes.
beleza? Não dá para entrar na live, ó, tô vendendo isso, tô vendendo aquilo, não. Também não é assim. É, porque assim, né, Wilson, aquilo que a gente tava falando também no começo, né, muita gente fica muito preocupada ganhar dinheiro, né, ou ganhar dinheiro em si, mas entenda o seguinte, cara, que existem diversas ações para ganhar dinheiro, pô, né, então você tem que ter, aquilo que a gente fala, né, Wilson, você tem que ter um perfil organizado, você tem que ter um nicho, porque é uma coisa que acontece, Wilson, olha como é que é a frustração. O pessoal cria um perfil no TikTok, por exemplo, sabe que o TikTok hoje tem um grande poder de viralização, né? Aí, o que é que acontece? Eles começam a fazer vídeos aleatórios, né, isso? Vídeos de tudo quanto é tipo de jeito. É por isso que eu gosto muito de ter essa frase que é bem assim, pessoal. Se você começa certo, vai certo. Se você começa errado, vai errado, né? Isso. Então, se você começou um perfil com vídeos aleatórios, de tudo quanto é tipo de jeito, para monetizar depois, é pau, velho. Agora, se você começa certinho com o teu nicho direitinho lá, aí fica mais fácil. Além disso, é ter uma consistência também na rede social, né? Porque não adianta a pessoa... Eu vejo muito isso, Ives. A gente conversa muito isso também. Tem muita gente assim, ah, quer viralizar vídeo, quer ganhar dinheiro, mas tu postou algum vídeo essa semana? Não postei nenhum essa semana. Então, e outra coisa, a gente tava até conversando sobre isso, né, Vídeo? Né, Iverson? E teve uma pessoa, que um aluno da gente, perguntou assim, ah, mas quantas vezes tem que postar por dia no TikTok? Aí é o seguinte, ó, existem as lógicas, né, assim, algumas explicações, que é o seguinte, não existe quantidade, em nenhuma rede social não existe isso, quantidade, mas eu acredito, Wilson, eu acredito muito que a quantidade de posts que você vai ter que fazer no TikTok, ela deve ser superior a um, por exemplo, por dia. Eu acho um vídeo pouco, sabe, por dia. Né, Iverson? É muito pouco, um vídeo por dia é muito pouco. Cara. Muito. Então você tem que fazer ali de 2 a 3 vídeos por dia. É o ideal, tá? O ideal. Foi aí que a minha conta começou a crescer. Depois eu comecei a fazer de 2 a 3 vídeos por dia, minha conta começou a crescer. Então é isso. Acho que o ideal é isso mesmo. Certo? Exato. Vídeo por então, dia, você só tem uma chance, né, Walter? Um vídeo por dia, você só tem uma chance. Exatamente. Então, assim, gente, então entenda que antes de você monetizar, antes de você viralizar, é precisamente entender onde é que você está pisando, né? O que é o TikTok, qual é o vídeo de TikTok, qual é o foco do pessoal que está lá no TikTok, quem é o seu público lá no TikTok, qual é o seu objetivo, né? Você testar um TikTok para quê? Beleza. Aí você começa, aí depois você pensa em monetizar, né? Você não deve pensar em monetizar, você não tem nenhum vídeo, chegou a hora que é monetizar, não é assim, né? Eu tenho que construir a minha marca, eu tenho que construir a minha presença digital para poder monetizar. Olha, não é mesmo. Cara. Cara, é metade. Mas é assim, deles, né? Fazer o quê? Mas a gente é só usuário. A gente tá em terreno alugado, né? A gente tem muito o que cobrar, não. É. Então vamos para qual ponto agora, Walter? Oi? Vamos para qual ponto agora? Vamos, pode puxar os outros pontos que você colocou aí, parcerias, pode continuar a sequência. Eu vou para produto e serviço. Vamos. Produto e serviço. Ó, mais uma maneira de vender no TikTok, vendendo produto ou serviço. E aí você pode vender produto e serviço através de vídeos e lives. São as duas ferramentas que você tem para utilizar lá dentro do TikTok. Ah, tem o Direct também, TikTok. É uma ferramenta legal para você utilizar para vender produto e serviço? É, mas tudo começa aqui no vídeo, certo? E aí volta a história do agregar valor. Vai entrar hoje no TikTok, entrando hoje no TikTok, já vou entrar com post de venda. Não dá, não vende, velho. Não vende, você tem que entender isso. Ô, Iverson, vamos explicar um pouco também o seguinte. Isso que você está colocando, pessoal, é muito importante. Por quê? Porque foi até uma pergunta, quem alguém fez isso ontem. Não sei se foi na live da gente ontem, isso não lembro. Pessoal, a gente tem que entender que o TikTok é uma rede, Iverson, de topo de funil. Sabe quando tu vai fazer um anúncio para o Instagram, por exemplo, que algumas pessoas até entendem, porque anúncio de alcance, que é anúncio que tu tem o objetivo de pegar muita gente. O TikTok é isso, pô. TikTok, você faz um vídeo e o vídeo entrega muito. Só que esse entrega muito não é pessoa do teu nicho, não. Ele vai pegar uma galera muito grande, global.
Aí, claro que as pessoas, em consequência, vão vendo depois o teu perfil, né, Iverson? Mas lá no TikTok, você fazer vídeos, para você pegar realzão, né, que viraliza pra caramba lá. Aí, o principal objetivo que você está fazendo, ó, você tem um produto atrelado, né? Por exemplo, lá na bio, você pode colocar um link do seu produto, como o Iverson está colocando aqui também, né, Iverson? Mas os vídeos que você faz no TikTok também, você pode divulgar um produto seu de forma intrínseca também nos vídeos lá. É claro que muita galera faz assim, né, Iverson? Ah, mas assim, dá uma dica, não sei o que lá. Se você quiser aprender mais sobre isso, se você quiser fazer não sei o que mais sobre isso, clique no meu link da minha bio. Aí esse link da bio, tem o link do WhatsApp, lá já tem o próprio link também do Instagram, tem o link do site também. É você fazer a conversão, pô. Você vai atrair um monte de gente pro teu perfil, pro teu vídeo, ó. Tipo de como foi o que você está colocando, ó, né? Isso aí você tá, ó, atrai um monte de gente pelo teu vídeo, atrai algumas pessoas pro teu perfil e poucas pessoas para o terceiro nível, que é o link. Esse que é o funil do TikTok, né? Isso, exatamente. Por exemplo, o que eu faço lá? Não vou dizer que não vai dar para vender dentro do TikTok logo. Dá. Você só pode tomar a decisão de comprar lá dentro, beleza. Mas o ideal é que você trabalha essa pessoa. Nem todo mundo vai tomar a decisão lá dentro, não. É muito difícil as pessoas tomarem a decisão lá dentro. Então, o teu vídeo, como o Walter estava dizendo, vai alcançar muitas pessoas. Beleza, vai alcançar muitas pessoas. Mas você tem que trabalhar essa galera. É, dessas muitas pessoas do topo lá do funil que teu vídeo alcançou, poucas vão te seguir, certo? E aí, poucas vão te acompanhar. E aí, poucas vão converter. É assim que funciona. Só que você trabalha mais no topo de funil. Quanto mais entra, mais sai. Uhum. E pessoal, como a gente vai disponibilizar essa aula aqui para os nossos alunos também, né? Que é a galera lá do TikTok Autoridade. Vamos fazer o seguinte, Iverson, aí onde é que tem topo de funil? Coloca esse funil que a gente tá falando aqui. Ó, tá. Você topo de funil, você encontra seus vídeos, né? Você pega o impacto. Vou abrir um tópico. Oi? Vou abrir um tópico aqui. Funil do TikTok. Funil TikTok, massa. Olha lá. Vamos colocar isso, né? Topo de funil. Aí, viralização de metade de funil, meio de funil, isso, né? E base, né? Isso, ótimo. Topo de funil. Vídeos viralizados, né? Vídeos que viralizam, né? Isso. E essa ferramenta, pessoal, para quem não conhece, que o Iverson está usando, é o MindMeister, né? Que é um mapa mental. Ele é muito bacana para você fazer construir raciocínios, construir planejamento também, é muito bacana. Vídeos, né? Tanto vídeos comuns como vídeos virais. Só que aqui entra mais gente, né, Walter? Isso, exatamente. Aqui entra mais gente no vídeo viral. Certo? Aí, meio de funil, Walter. Meio de funil, existe o seu perfil, né? Eu acredito muito assim também, Vicente, que o seu funil é o primeiro filtro. Porque assim, você vai mostrar o teu vídeo para 100 mil pessoas, mas 200 pessoas vão seguir você. Isso já é um funil já. E é muito importante que o seu perfil, nesse momento, esteja bem apresentável, bem organizado, né, Iverson? Porque isso. A galera vê o teu vídeo, tu tá falando lá sobre... Né, por exemplo, eu e o Iverson, a gente tá fazendo uns vídeos aí sobre Juliette, Sara, por exemplo, né? Então, se no nosso perfil não já estiver muito claro com o que a gente trabalha, o pessoal vai pensar que eu sou um torcedor de Juliette, vai pensar que eu sou um torcedor de Sara, mas não. Isso. O teu vídeo que você viralizou por conta da temática, Juliette, Sara, quase Big Brother, está lá explicando você como analista de marketing, você como profissional de marketing. Então, quando tu viraliza um vídeo ali, topo de funil, ó, viralizou, puf, um vídeo, ótimo. Aí o pessoal vai viralizar teu vídeo e alguns deles vão visitar o seu perfil e vão te seguir. Então isso aí já é um filtro já do teu funil. Então você já começa a atrair um pessoal pro teu perfil que tem interesse no teu conteúdo. Porque sabe o que, é que vai acontecer, Iverson, galera? Vê só. Aí tu viralizou um vídeo desse aí de Juliette, né? Um exemplo. Aí o pessoal vai entrar. Será que o Iverson é um torcedor da Juliette, um defensor da Juliette? Aí o pessoal vai entrar no perfil do Iverson. E se eu estou... E você sabe que existe isso, Iverson. Tem muita gente lá no TikTok que tem perfil de Big Brother. Todos os vídeos dele são de Big Brother. Aí o pessoal pensa que Iverson é isso, aí vai entrar no perfil de Iverson. Aí não, Iverson não fala de Big Brother, fala de marketing, coisa chata. Aí não interage. Para o Iverson, isso é ótimo. Porque aí sim, ele quer atrair para o perfil dele pessoas que têm interesse em marketing, nos produtos dele. Por quê? Aí entra na parte 3, Iverson, que é o fundo do funil, né? Lá dentro do perfil do Iverson, tem as conexões.
tem um link, tem um CTA dele que lá no... Aí vê como é que é o raciocínio, pessoal. Por exemplo, vou pegar o Iverson aqui. O Iverson viralizou um vídeo. Puf, pegou 500 mil pessoas, 600 mil pessoas. São pessoas que estão interessadas no vídeo dele. Aí dessas 600 mil pessoas, o pessoal vai fazer assim. Ah, quem é o Iverson? Eu vou olhar o perfil do Iverson. O perfil dele é interessante para mim? É. Aí eu vou seguir ele. Então já é parte do meio do funil. Aí o pessoal que entrou no perfil do Iverson, fala assim, quem é Iverson? Começa a ver os vídeos dele. Pá, pá, pá. Epa, tem um link aqui. É um link do Telegram, do WhatsApp, do Instagram, do YouTube. Aí é a última etapa, né, do funil lá do TikTok. Que você pega, né, Iverson? Pessoal, aí isso é o tráfego orgânico. Que você pega a galera que interagiu, a galera que gostou, o Iverson já ganhou o engajamento deles também, já é uma autoridade. Beleza, depois que o Iverson é uma autoridade, agora chegou a hora de levar esse pessoal para onde eu quero. Que é tirar do TikTok e para os outros canais, né, Iverson? Isso, exatamente. Ó, vou dar um exemplo aqui que a gente fez esses dias. Qual foi um funil que eu e o Walter fizemos esses dias? Fez um vídeo, pá, topo de funil, vídeo. Pegou o vídeo, levou a pessoa para o nosso perfil, levou a pessoa para o nosso WhatsApp, certo? Para um grupo de WhatsApp. Nesse grupo de WhatsApp, a gente pegou a pessoa e levou ela para uma aula no YouTube, certo? Isso. E da aula do YouTube, a gente fez a conversão dessa pessoa. Certo? Então, esse foi um funil que a gente fez lá dentro do TikTok. Então, vocês podem ver, cumprindo todas as regras do funil aqui. Espera aí que a setinha ficou meio... A setinha aqui, ela tá... Pronto, agora sim. Então, a gente cumpriu todas as regras do funil, certo? Todas as etapas. Ah, vai entrar muita gente aqui, vai sair pouca gente aqui. Isso é fato, tá? Por isso que é um funil. Entra muita gente no topo, sai pouca gente no fundo, certo? Outra coisa também que pode ser usada, Valdo. E é normal isso, é normal. Você vai perdendo ao longo do tempo, né? Mas isso. O bom é que só fica quem quer. Aí, rapidinho isso, só um adendo. E é muito importante também isso que o Ives está falando, que ele falou que vai atrair mais pessoas e vai ficar algumas, é que isso também funciona com os seguidores nas redes sociais, né, Ives? Muita gente reclama que está perdendo seguidor, mas isso é normal, e de certa forma isso também é bom, porque só fica quem tem interesse em você, né? Aí é isso. Basicamente isso. Sim, exatamente. Diz aí. Exatamente. Aí, ó, o que acontece? Site agora isso, site, né? Tem o YouTube, por exemplo, o Telegram e tal, aí finaliza no checkout, né? Isso. Aí você vai para o YouTube e finaliza no venda. Entendo que o que o está falando aí, ó, redes de apoio são as redes de topo, de base de funil, tá? Então, quando você faz uma integração desse pessoal e leva ele para o seu Telegram, WhatsApp, aí você vai ter que dali você faz a venda, né? Então, isso. Essa rede de apoio que o Iverson está fazendo é rede de apoio do TikTok, né? Então, existe uma terceira etapa. Aí, depois disso, concretiza com a venda, o checkout. Exatamente. Outra maneira mais simples, porém, que você não trabalha tanto o seu público, é faz o vídeo, ou então viral, a pessoa vai para o seu perfil, vira o seguidor, a pessoa assiste... Cadê? Assiste uma live... Vai para o teu link da bio e compra. É uma maneira que dá para utilizar? É. Não é tão completa? Não. Mas tem gente que faz esse caminho mais simples. É, esse método é um método que eu acho um pouco bem complexo, porque a galera tem que sair da live, tem que visitar o teu perfil e ir, né? Existe, claro que existe. Dá certo? Dá, pô. Porque se não der certo, não existia. Mas é pouco também ainda, né, isso? É um pouco menor. É um pouco menor. Aí, assim, eu acredito muito nisso. Eu quero saber também a tua opinião. Né, para você fazer uma estratégia de venda no TikTok, de todos que a gente está falando aqui, eu acho que hoje esse funil do TikTok é o mais ideal. Olha, já está bonito, ó, a imagem dele. Ó. Isso aí é até conteúdo, viu, Wilson? Isso é até conteúdo. É verdade. Salve isso aí, viu? Salve esse mapa mental. Ó. Né, Iverson? Eu acredito muito, não sei você, Iverson, mas eu acredito muito que a melhor forma hoje de você trabalhar com venda TikTok é através desse funil aí.
né? Eu também acho. Não essa última etapa aqui, que é de live, mas da parte de fundo de funil, de rede de apoio para cima, eu acho que esse hoje é o escopo ideal do TikTok, né, Emerson? Eu acho que é. Eu acho que é o ideal é isso aí, certo? E aí existem várias outras maneiras de você fazer. São vários funis. Por exemplo, esse que eu falei agora é outro tipo de funil, que é vídeo, perfil, live, venda. É outro funil, certo? Uhum, o que a gente falou... Eu devia até ter dividido aqui, eu não dividi. Mas devia ter dividido. Isso é outro funil, certo? Mas tem que imaginar esse funil aqui que a gente falou. Vídeo, perfil, rede de apoio, venda. Ele é uma maneira ideal, né? Pelo menos a gente já... Isso aqui, gente, não é teoria, não. A gente já fez na prática. A gente faz na prática, assim, certo? A gente não fala teoria, não. Ô, Iverson, a gente fez isso na nossa última turma que a gente formou, né? De TikTok até tarde. Foi isso. Sim, a gente fez isso. O pessoal fez todo esse caminho aqui. Vídeo, perfil, rede de apoio 2 e venda. Pronto, foi isso. Olha como esse funcionou. Iverson, deixa eu falar aqui de forma prática como é que funcionou. Aí eu e o Iverson, a gente divulgou alguns vídeos no TikTok. Beleza, lá em cima, vídeo, puf. Aí, o Iverson e eu tenho também alguns vídeos virais, topo de funil. Ou seja, a galera tá vendo os vídeos da gente, aí entra no perfil da gente ali, ó, meio de funil. O perfil da gente tá pronto para poder vender. Tanto é que lá no perfil tinha na época, né, um link do curso, né? Então a galera viu vídeos da gente divulgando o curso e viu o vídeo da gente divulgando assuntos que não seja do curso. Viralizou, beleza. Aí a galera foi, entrou e algumas pessoas se inscreveram, né? Então, quase 200 pessoas, mais ou menos, entraram no canal do WhatsApp ali, ó. Terceiro, fundo do fundo, que o Ivo está falando. A gente criou o canal do WhatsApp. Aí o Iverson também tem o canal do Telegram, lá em cima, né? Beleza? Aí o que a gente fez? A gente fez uma aula, né, Iverson? Puxou o pessoal do Telegram, puxou o pessoal do WhatsApp, para onde o Iverson? Para o YouTube. A gente fez uma sequência, eu acho que foi 5 aulas, foi, Iverson? 5 aulas no YouTube, né? Aí, né, última aula, venda do produto. Aí, puf, ali, venda do produto, formou a primeira turma do nosso treinamento TikTok Autoridade, né? Então, a gente fez isso na prática, como você está falando, não é um esquemazinho aleatório, é um esquema prático, né, pessoal? Não é achismo, é prática, aqui é prática, a gente está ensinando realmente uma coisa muito importante que funciona, tá? E a gente sabe que funciona porque a gente já fez, certo? Então, esse é o funil, né? Oi. Dá uma diminuída aí pra gente ver tudo que a gente começou até agora aqui. Porque chegou a hora da gente fazer. Você vai falar dos 3 pontos ainda ali embaixo, não é isso? Que eu quero falar também isso. Do que vai acontecer de monetização do TikTok de novo. Então isso. Vamos comentar esses últimos três pontos que você colocou aí. 4, né? Bora. Não, são 3, né? Essa aqui já foi. Esses 3 pontozinhos aí. E a gente fala sobre isso também. Vamos lá. Tá. Vamos para outros apps. O que está acontecendo? E aí, quem foi que falou do Kawai? Foi o Bruno. O Bruno já até falou aqui. O que é outros apps? Os outros apps estão de olho no TikTok. O principal deles, o Kawai. Eu não tenho um W no meu teclado, tu acredita? Vou pegar um W aqui. Kawai. O que acontece? O Kawai está convidando criadores do TikTok com mais de 100 mil seguidores. Esses criadores, eles ganham um valor fixo mensal, certo? E mais um valor de bônus por visualização de vídeos. E os valores, Ivo, que tem aí, né? Isso é legal, velho. Isso é muito legal. Ó, o valor fixo mensal gira em torno de 100 doletas, dependendo da quantidade de seguidores que você tem lá no TikTok, certo? Dependendo da quantidade de seguidores que você tem no TikTok. Você pode aumentar muito e o valor por visualização de vídeo, ele vai mais aí para quase 600 doletas. Dependendo da quantidade de visualizações que você consegue no mês também. Então, gente, dólar tá quanto? Rapaz, deixa eu ver aqui agora. Dólar está hoje a R$5,76. Faz aí, vezes 100. Vamos 100, por baixo. R$100, é? R$100? Daqui, 100. R$100 para dólar, é isso? Não, R$100 para real.
100 dólares vezes 5 e pouco. Peraí, pô, não tô entendendo não. Como é que é? Transforma isso aqui, esse valor aqui em dólar. 100 dólares, ou em real. Sem dólar tá real, né? É. Peraí, agora eu me enrolei aqui. Dólar. Vai tentando aí, Vício, vai tentando aí. Oh, vai dar quase 600. 600 pila por mês. 100 dólares em real. Peraí, vou dizer agora pra você. 100 dólares dá... 100 dólares. Dólares. Vai dar exatamente, Vício, R$575,62. Na cotação de hoje. Certo? O que você tem que fazer? Você tem que... Postar. Olha, Iverson, 25 pergunta do, Iverson, a pergunta do Bruno. Vê se tu vê aí. Peraí. Quem começou a monetizar primeiro? TikTok ou Kawaii? Rapaz, por visualização, Kawaii. Mas é só para criadores, né? É só para criadores. Assim, então, as monetizações ainda não estão ativas mesmo como elas deveriam ser, né, Iverson? Assim, ó, o Kawaii por visualização, o TikTok ainda está sendo por stories, ainda está sendo por doações, o Instagram, aí sim, compra de selos nas lives, né? Então, pessoal, isso aqui é muito legal. Isso aqui é muito legal. É um valor bom, ó, fixo. 25 vídeos mais 4 stories no Instagram. É muito legal isso aqui. Certo? E eles estão recrutando criadores com mais de 100 mil seguidores no TikTok. A oportunidade vem de onde? Vem do TikTok, tá? A oportunidade é no TikTok. Você só entra aqui nesse projeto se você for criador lá do TikTok e tiver mais de 100 mil seguidores. É difícil alcançar 100 mil seguidores no TikTok, isso? Você seguindo o caminho correto, você consegue, tá? Seguindo o caminho correto, você consegue. Então, esse aqui foi mais um tipo, certo? A gente vai ter também uma coisa que vai levar a outra. Então, deixa eu vir aqui para se tornar uma autoridade aqui, que isso aqui vai levar para todas as outras. Isso aqui é o mais importante de tudo, né, Val? Mais importante de tudo. Essa é a tua construção, exatamente. Se tornar autoridade. É a melhor forma de você monetizar. Por quê? Isso. Você monetiza, você ganha presentes nas lives. Você consegue vender seu produto ou serviço fazendo funil lá no TikTok. Você consegue parcerias com marcas, que isso aqui é muito legal. Se você tem um nicho bem definido lá dentro do TikTok, as marcas começam a olhar para você. É, certo? Tem que definir o nicho, velho. Tem que ter um nicho. Olha só, rapidinho. Existe um perfil no TikTok, inclusive, que é um perfil muito grande, né, Iverson? Muito grande. Mas só que... A gente tava conversando, às vezes, e foi até o que a gente conversou um pouquinho aqui antes, no começo da aula, que quando você tem aqui um perfil muito aberto, muito grande, fica difícil você monetizar. Você não consegue monetizar, você não tem um público definido, né, Iverson? Isso, exatamente. Você não tem público definido, certo? Você não é referência em nada, porque você fala de tudo. Quem fala de tudo não é referência em nada. Isso é o fato. E se você não é referência, certo? Em nenhum assunto, como é que uma marca ela vai te procurar para fazer uma parceria com ela? Não procura, certo? É muito difícil. Então, ó, isso aqui gera parcerias também. Eu já fiz parcerias com marcas, certo? Já fechei contratos com marcas lá dentro do TikTok. E assim, os valores são bons, gente. Valores são bons. Eu posso dizer aqui para vocês, a última parceria que eu fiz foi... O valor da parceria era 250 euros. Que nem o símbolo do euro aqui. 250 euros. É o Ezinho, tá bom. Mês, pessoal. Mês. É possível para todo mundo isso aqui. Para todo mundo. Certo? É muito possível. O TikTok ele tá aí para isso. Agora, só você precisa... 250 euros mês. Olha só, galera. 250 euros mês, hoje, totaliza R$1.701. Tá vendo? É muita coisa, gente. É muita coisa. Certo? Então, pessoal, o ponto-chave é esse aqui, ó. Se tornar uma autoridade na sua área.
se tornar uma autoridade no seu nicho. Isso aqui leva a todas as outras coisas que a gente falou aqui desde o início, certo? Leva a tudo que a gente falou desde o início aqui, se tornar uma autoridade, você consegue pegar todos esses pontos aqui, ó. Parceria, venda de produto, venda de serviço, live shopping. Então, o ponto-chave é esse aqui, ó. Certo? A melhor maneira de monetizar no TikTok, Walter, se tornando uma autoridade. Tava no mudo aqui, pô. Se tornando uma autoridade. Exatamente. Beleza? Beleza. Próximo. E aí, o próximo, qual é? Não, aqui acabou. Aqui acabou. A parceria eu joguei para aqui para dentro. Porque faz parte da autoridade. Né? Cadê? Então, fechou. Fechou aqui. Eu vou fazer um recapitulado que a gente viu até agora. Inclusive, isso eu tenho aqui, ó, o Clé Sampa, ele tá perguntando o que é live shopping e tal, né? Aqui na live também. Vamos fazer o seguinte, vamos fazer uma recapitulada de todos os tipos de monetização que hoje estão disponíveis pro TikTok. Vamos lá? Bora. Vamos lá. Vai lá. Primeiro ponto que a gente falou, lives, né? Isso. Lives. Pode ganhar uma doação de presente. Isso. Tem a doação de presente, né? Que a galera ganha, né? Isso, as moedas. Que essa moeda é convertida em real, em dólar. E que você depois tem como sacar essa grana. Ponto. Beleza. Live shop, isso. Live shop é você abrir uma live, entregar conteúdo na sua live e vender dentro da sua live. Chamando a pessoa para o teu link da tua bio e realizando a venda. Ou leva o link da bio, pode levar para o teu WhatsApp, pode levar para o teu Instagram, pode levar para o teu YouTube, mas no final do processo você realiza a venda. Certo? Isso. Exato. Aí a gente falou aqui sobre venda de produtos e serviços, né? Que passa pelo funil. Uhum. Venda de produto e serviço, que passa por esse funil aqui do TikTok. Vídeos, conversão das pessoas em seguidores, levar as pessoas para a rede de apoio e realizar a venda. A venda, exatamente. Certo? Outro ponto que a gente falou, que é o mais fraquinho, na minha opinião, é convidando pessoas para o aplicativo, as pessoas utilizando o teu código e interagindo lá dentro da rede. Então, é um valor mais fraquinho, mas que rola também, se você conhece muita gente que não tem TikTok ainda, que é muito difícil, as pessoas têm, muitas vezes elas nem não produzem, mas elas já têm. Então, você pode fazer isso aqui, indicar pessoas, certo? Tem também outros aplicativos, como eu falei aqui, do Kawaii, que está recrutando pessoas, criadores do TikTok, pagando valor fixo mensal, depende do número de seguidores, tá, pessoal? Esse aqui é um valor que depende do número de seguidores. Acho que isso aqui está entre 200 mil seguidores e 500 mil seguidores, você falou aqui. Certo? E mais bônus por visualização de vídeo. E a última que a gente falou aqui foi se tornando uma autoridade dentro da rede, que gera todo esse processo, todo esse resto. Exatamente. E daí, não é isso? A gente só um minutinho aqui. Segura aí, só um minutinho. E aí, pessoal, o que acontece? Quando a gente vai fazer esse trabalho também aqui de construção da autoridade, é muito importante que a gente utilize o TikTok, né, para poder impulsionar a nossa marca. Então, uma coisa que a gente vê aqui, de todas as redes sociais, pessoal, hoje, a que está entregando mais, né, a que tem maior engajamento é o TikTok. Então, o TikTok, você tem uma viralização de um vídeo muito maior que, por exemplo, do que o Instagram. A gente sabe que lá no Instagram, a entrega está sendo muito polêmica, porque não está entregando tão mais como entregava antes, né? Apesar que, claro, tem algumas técnicas, algumas formas, como o próprio Reels, por exemplo, você pode fazer conteúdo, fazer algumas ações, algumas estratégias, mas o TikTok é bom você trabalhar topo de funil. E como a gente falou, né, mais cedo aqui, utilize o TikTok para você alcançar o maior número possível de pessoas. Mas o objetivo de você estar no TikTok não é vender dentro do TikTok, né? É você, o principal foco, todas essas técnicas, esses métodos que a gente está falando que é hoje para você vender no TikTok, a melhor, a que dá mais certo, é aquela que você trabalha o funil dentro do TikTok. É você viralizar seus vídeos, é você atrair o pessoal para o teu público, dentro do teu perfil, quer dizer, dentro do seu perfil, você tem conexões que são links para poder tirar o pessoal do TikTok, então você vai fazendo funil, e você só leva o pessoal para o teu grupo do Telegram, do WhatsApp, para a tua página de vendas, teu canal do YouTube, aquela pessoa que está interessada no teu produto, né? E você faz
Isso. Aqui, ó, por exemplo. Olha o que a banda Artigo Zero. Minha conta no TikTok é de produto e beleza. Qual o conselho para que essa conta se torne atrativa para futuras vendas? Grato, massa. Olha só. Existem diversas técnicas, inclusive o ramo de estética, beleza? Maquiagem, né? Todo esse cenário, esse pessoal, humor também. No TikTok dá muito certo. A gente estava até conversando com uma pessoa ontem, que ele também é humorista, e a primeira indicação que eu falei para ele, ó, cara, cria um perfil no TikTok e começa a viralizar os vídeos lá. Tem alguns segmentos dentro do TikTok que dá muito certo. E um deles é justamente isso, produto de beleza. Então, o que você tem que fazer, muitas vezes, é ver quais são as principais tendências que estão acontecendo, mas nunca fazer um vídeo que é um vídeo do Instagram para o TikTok. O vídeo que você vai fazer no TikTok é um vídeo que tem que ir de acordo com o que o pessoal está fazendo lá dentro. É um vídeo que envolva as músicas, que envolva as hashtags, que envolva os desafios, os virais que estão tendo lá dentro também. Então, você tem que fazer associação da tua marca e falar e fazer assim. Antes de você, cadê aqui, ó? Pensar o seguinte, ó, cadê que você perguntou? Qual o conselho para essa conta se tornar atrativa? Antes de você ver, chegar e pensar em como vender, porque o pensamento tá bom. Primeiro, antes de vender, como é que eu faço para poder fazer que minha conta seja atrativa? Aí você tem que perguntar o seguinte. Qual é o meu objetivo da banda Artigo Zero no TikTok? É fazer o quê com esse pessoal? É orientar, instruir, é fazer vídeos dinâmicos, vídeos engraçados, interativos, sobre beleza, né? Então, tem até um perfil, Iverson, por exemplo, aquele Funko Potter. Então, assim, o perfil Funko Potter, por exemplo, naquele viral, Iverson, que é o São... São Patrício. O vídeo de capa do viral é dele. Se você for ver, entrar lá nos virais do TikTok, o primeiro vídeo é dele. Como é que ele faz? Ele pega os bonequinhos e começa a fazer vídeos interagindo com o pessoal. Então, todos os memes, os virais que acontecem, ele faz assim, ó. Ele pega dois bonequinhos e começam os bonequinhos a fazer isso aí. Dá um trabalho do caramba ele fazer aqueles vídeos, né, Iverson? Mas interagir, o público dele gosta. E olha o que ele faz, Banda Zé. Só pra gente finalizar aqui o teu ponto. Ele faz assim, ó. Ele utiliza as técnicas virais do TikTok, expondo os produtos dele, mas ele não diz assim, olha, bonequinho do Shiryu por tantos reais, ele não faz isso. Ele interage, esses dois bonequinhos aqui fazem a interação, e já tá claro que ele vende isso aqui. Só que lá no perfil dele tem um link de venda. Então, a coisa que você pode fazer no seu perfil é entrar nos virais que tem, os desafios que o TikTok tem, entrar na que a gente fala, né, isso, na onda da rede social. E lá no teu perfil, tá um perfil apresentável, com vídeos dinâmicos, interativos, um perfil com uma boa descrição, com links. Aí você faz toda essa conexão. Então, quando você se pergunta assim, como tornar meu perfil viral, é você saber qual é o meu propósito no TikTok, quem é o meu público no TikTok e o que é que o meu público quer ver. E associando a isso, fazer os virais do TikTok, né? Isso. Outra coisa, você fala de produtos de beleza. Você usa os seus próprios produtos de beleza? Se você usa, você pode fazer vídeos utilizando, falando sobre os benefícios e tal. Por quê? Porque você está fazendo, você mesma aprova, né, o seu próprio produto. Então, é uma maneira também de gerar desejo na pessoa. Que produtos de beleza são esses? Né? Para que nicho? Para que público? Para mulheres? Para mulheres de quantos anos se interessam por esse tipo de produto? Aí você começa a enxergar quais são as dores dessas mulheres, quais são as dúvidas dessas mulheres. E aí você começa a produzir conteúdo relacionado a tudo isso. Certo? É assim que se torna um perfil atrativo lá dentro do TikTok, trabalhando especificamente. Exato. Pronto, Iverson. Então, assim, a gente fez uma recapitulada, né, no que hoje tem para se fazer dentro do TikTok de monetização. E para a gente finalizar, vamos conversar um pouquinho do que está para chegar. Então, assim, pessoal, aquilo que a gente mostrou aqui hoje é a criatividade. Porque, assim, não existe hoje, assim, olha, esse aqui se monetiza o TikTok assim, ainda não existe. Apesar de que o TikTok, ele já contou, ele divulgou, inclusive, um programa para criadores de conteúdo para monetização, né? Então, existe um site lá onde é que o TikTok ensina os criadores de conteúdo como monetizar
na plataforma quando chegar aqui no Brasil, porque já existe lá fora, nos Estados Unidos, no Canadá, né? Mas assim, pessoal, futuramente o que, é que vai acontecer? Vai acontecer dentro do TikTok que você vai poder fazer a monetização através de alguns modelos, né? Como um vídeo no teu perfil, que você posta lá o vídeo, e você vai poder conectar esse teu vídeo com o teu catálogo, como que já é no Instagram. O Instagram, você sabe que tem uma sacolinha lá que a pessoa posta organicamente e coloca o link da tua sacolinha, as pessoas compram fora do Instagram. E o que vai acontecer, isso também lá dentro, que eu achei bem bacana também, é a parte de afiliado, né? Afiliado. É, digamos que, lá, você tem o seu perfil no TikTok e os seus principais seguidores gostam de você e vão poder revender o seu produto. E ambos ganham com isso, né? Eu acho que vai ser um grande passo, Iverson, quando o TikTok começar a implementar essas funções. Com certeza, com certeza. Vai tornar a plataforma bem mais comercial, né? O pessoal vai entrar lá já com a visão mais de realmente de vendas mesmo, que é uma... Vai quebrar esse mito de que o TikTok é coisa de criança e tal, e aí você vai ver muito mais gente vendendo lá dentro, né? Isso é bom e isso é ruim para quem não entrou ainda. Para quem vai entrar, é ruim. Agora, quem tá entrando agora tá se dando bem, porque tem um oceano azul ainda para trabalhar. Quem não entrou, aí vai ter que correr atrás depois. Muita gente aqui deve estar correndo atrás lá no Instagram e tá difícil. TikTok vai acontecer a mesma coisa. Depois você vai ter que correr atrás. Então, entrem logo. Quem tá lá, começa a produzir. Quem não tá, entre logo. O momento é agora, né, isso? O momento é agora porque cada vez mais que o tempo passa, a rede social cresce mais. Toda rede social é assim. Cresce mais, vão entrando mais pessoas. A disputa da atenção vai ficando cada vez mais difícil, o engajamento começa a cair. Futuramente, o TikTok não vai estar com a entrega dos vídeos como está tendo agora. Vai cair, isso é lógico, toda rede social. Mas, por isso que a gente está falando, o momento que você entrar e crescer lá dentro do TikTok, construir sua marca é agora. Porque depois, realmente, vai ficar um pouco mais difícil de você fazer isso. Exatamente. Olha o Bruno falando, cheguei até a R$9 de cana amigo. Vê agora aqui no TikTok. Show! Olha aí, ó. Já dá um picolé da Fez Sabor. Olha aí, ó. Tá vendo? É assim. Show, cara. Tá vendo aí, ó? Tô com dinheiro na conta e perdendo. Então é isso. Né? É isso. Então, Iverson, diga aí. Não, pode falar. Não, então é isso, né? Eu queria que a gente... É isso aí, pessoal, que a gente vai ficar sempre construindo, fazendo aulas aqui também para vocês. Sobre TikTok, sobre estratégias, sobre vendas também, para poder ensinar a galera a fazer isso, né? E a gente também, né? A gente tem um treinamento que é o TikTok Autoridade. Aquela galera que tiver interesse, fala um pouquinho aí, Iverson, do treinamento da gente. No treinamento da gente, a gente justamente colocou naquele ponto mais importante, focou no ponto mais importante, que é se tornar autoridade, porque quando você se torna autoridade, você abre um leque de possibilidades para você monetizar dentro da rede, tá certo? E como a gente falou, o momento ideal para entrar no TikTok é agora, porque depois não adianta chorar o leite derramado, né? Correr atrás e vai ser muito difícil. Então, para você entrar de uma forma mais assertiva dentro, a gente criou esse treinamento, onde você vai aprender a se tornar autoridade no seu nicho, não só dentro do TikTok, mas fora dele também, em outras redes sociais. A gente tem o treinamento TikTok Autoridade, certo? Tem aulas quase que semanais. Essa aqui já é o quê, Valdo? Já vivo, é, né? E ao vivo, né? Toda semana, toda semana tem aula ao vivo, certo? Tem aulas na plataforma. Tem um curso de Instagram, incluso, como bônus. Um curso de Instagram também dentro, certo? Tem aula sobre fotografia com celular. Tem aula sobre Google Meu Negócio. Então, é um treinamento completo mesmo para você aprender a se tornar autoridade, não só no TikTok, mas em todas as redes sociais. E tem uma comunidade no WhatsApp, onde ontem eu mandei um áudio lá de quase 4 minutos, ensinando o que foi que eu fiz para ter um vídeo viralizado, né? E muita gente tem dúvida, Iverson, viral, como fazer um viral? Eu fui lá, viralizei um vídeo e depois fui lá, mandei um áudio ensinando como é tudo que eu fiz dentro daquele vídeo. Que, inclusive, viralizou em outra plataforma também. Então, é a técnica, não é sorte, é técnica, tá certo? Então, é um treinamento bem completinho. Quem tiver interesse, certo? A gente vai deixar... Tá, o link tá aí, Walter? Vou puxar aqui. Deixa o link no chat aqui, certo? Quem tiver interesse, fiquem à vontade. Não irão se arrepender, certo? Tenho certeza disso.
E para retornar, certo? O investimento do treinamento é muito rápido, beleza? Uhum. Aplicando tudo que a gente ensina é muito rápido. Se você tem um produto, tem um serviço para vender lá dentro do TikTok. Treinamento hoje, ele está custando quanto, Walter? R$299. Com tudo isso que eu falei aqui, com o curso do Instagram e curso dentro, R$299. Só o curso do Instagram por fora é R$199. Só o curso do Instagram. Só para ter uma ideia. Se você dividir isso em um mês, vai dar R$29 por mês, certo? Então, é um iFood que você pede no fim de semana para você aprender a se posicionar nas redes sociais. Exatamente. Tranquilo? Eita, pessoal. Então, gente, é isso aí. Eu quero agradecer novamente aqui ao Iverson pela aula de hoje. É sempre muito bom. E assim, né, Iverson? Aquilo que a gente tá falando aqui. A galera tem que atentar logo pro TikTok agora. Eu lembro, Iverson, que isso foi em 2000 e... A gente tá em 2021, 2020, 2019. 2019, eu tinha falado isso numa palestra. Pessoal, se liguem no TikTok. O TikTok 2020 bombou. E hoje, algumas pessoas já estão começando a ter resultados com o TikTok. A gente tem personal trainer, a gente tem médico, tem advogado, tem resultado dentro do TikTok também. Tem profissional de marketing, tem clínica de estética, tem todos os tipos de segmento. Todo tipo de segmento tem resultado. Maquiagem bomba no TikTok também, né? Empresa isso, de roupas também. Uma vez até fiz um dueto com a loja, olha aqui, a Sheila tá com a gente, ó. A Sheila Armeno. Uma vez, Iverson, eu fiz um dueto. Sheila autoridade. Sheila autoridade. Eu fiz um dueto no TikTok falando assim: olha como é que se faz o conteúdo. Olha que banda artigo zero, veja só. Teve até uma vez um perfil no TikTok que eu fiz um dueto com eles, Iverson, mostrando assim: olha como é que faz conteúdo no TikTok para uma loja de roupa. E ele fazendo altas transições, Iverson. É uma roupa assim, pá, tá, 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 tá. E a galera adora aquilo ali. Ele tá vendendo alguma coisa? Não. Mas ele está utilizando os produtos dele. Exato. Para divulgar, viralizar. Aí lá dentro do perfil só vai quem quiser comprar a roupa dele. Exato. Né? Então é mais ou menos assim. Então, o momento de aproveitar o TikTok agora, Davis, que o TikTok está em alta, lá em cima. Ó. Lá em cima. Quem chega, como é aquela frase? Quem chega primeiro bebe água, como é? Bebe água limpa. Eu posso dizer na prática isso, porque eu fui uma das pessoas que não quis entrar no Instagram no início. Eu falava que era coisa de, isso é coisa de criança, é só foto e filtro, vou fazer o que no Instagram? Pronto, estou arrependido até hoje. Então é complicado. Ó, se alguém tem uma pergunta, só para a gente encerrar, tem alguma pergunta sobre o treinamento, manda aqui no chat, certo? Que a gente responde, beleza? Para a gente encerrar aqui. Espero que vocês tenham gostado da aula, espero que a gente tenha agregado valor e aberto aí na cabeça de vocês várias possibilidades, né? O objetivo da aula era realmente abrir possibilidades na mente de vocês aí em relação ao TikTok. E a gente mostra, né, isso justamente nessas aulas, nessas reuniões também, como viralizar. Existem técnicas para viralizar, né? E alguns vídeos também, diversas. Aí justamente a gente fala isso também, mostra pra galera. Quem se liga, o pessoal que tá inclusive lá no treinamento, quem fica ativo, quem se liga, viraliza seus vídeos, né? E vem dando muito certo. Beleza, então? Beleza? Bruno, valeu, Bruno, também aí. Massa, valeu aí, show, Bruno. E valeu, pessoal, galera. Valeu aí mais uma vez, tá? E vamos embora produzir conteúdos assim como esse que a gente fez aqui e com o objetivo de ajudar a galera, né? Beleza, vamos embora. Valeu, galera. Valeu, Walter. Tchau, tchau. Acredito que semana que vem a gente volta, né? Exatamente. Valeu, galera. Tchau, gente. Até mais.